السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد. Respeitados irmãos, no nosso programa de tafsir, o programa passado, nós paramos exatamente no versículo 68. E neste versículo, Allah subhanahu wa ta'ala diz, Bismillahir Rahmanir Rahim, قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ لَسْتُمْ عَلَى شَيْءٍ حَتَّى تُقِيمُوا التَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْكُمْ مِنْ رَبِّكُمْ وَلَيَزِدَنَّ كَثِيرًا مِّنْهُمْ مَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ طُغْيَانًا وَكُفْرًا فَلَا تَأْسَ عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ. Este é o versículo 67, e aliás 68 e 69, tem uma ligação direta com o versículo 67. E vimos na semana passada, no versículo 67, Allah ordena ao Nabi alayhi salatu wassalam para divulgar aquilo que lhe foi revelado por seu Senhor. Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa illam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas inna Allah la yahdi alqawm alkafirin. Portanto, o cerne deste versículo 67 gira em torno da divulgação da mensagem do Islã por parte do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, que ele não deve ocultar absolutamente nada, senão não terá divulgado a mensagem de Allah subhanahu wa ta'ala. Na verdade, este versículo funciona como uma nota introdutória. Quando Allah subhanahu wa ta'ala ordena o Nabi alayhi salatu wassalam a divulgar aquilo que lhe foi revelado, então parte dessa revelação consiste em confrontar estes dois grupos, judeus e cristãos, e explicar não só a eles, como também ao mundo inteiro, a realidade sobre estes dois grupos. Portanto, aqui o Nabi alayhi salatu wassalam não poderia se preocupar com as consequências. Aqui a coisa mais importante é divulgar e desvendar a realidade sobre estes dois grupos, judeus e cristãos. E esta realidade, naturalmente, é amarga. E vem aí a seguir. Qul diz, Ya Ahl al-Kitab, ou adeptos do livro, o povo do livro, normalmente, este termo, o Qur'an al-Karim, usa para designar, quer dizer, genericamente, isto significa todo aquele povo que recebeu um livro divino. Mas, no sentido restrito, refere-se a estes dois grupos, judeus e cristãos. Estes são o povo do livro. Então, aqui o Nabi alayhi salatu wassalam é ordenado a confrontar estes dois grupos. Qul, ya ahl al-kitab, diz, ou adeptos do livro, lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal-injila وَمَا أُنزِلَ إِلَيْكُمْ مِنْ رَبِّكُمْ. Esta confrontação resume-se a isso. Dizer a realidade, dizer a verdade que judeus e cristãos não estão a seguir absolutamente nada, enquanto não implementarem o Taurat, não implementarem o Injil, não implementarem aquilo que lhes foi revelado por parte do seu Senhor. Aquilo que lhes foi revelado, de acordo com a opinião de alguns imamos, entre eles Imam Ibn Kathir, são da opinião que o que se refere aqui, o وَمَا أُنزِلَ إِلَيْكُمْ مِنْ رَبِّكُمْ, refere-se ao Qur'an. Seja o Qur'an ou outras revelações anteriores, então eles não estão a seguir absolutamente nada. Aquilo que chamam de din, Allah não reconhece como din. Porque se não estão a seguir o Taurat, se não estão a seguir o Injil,
se não estão a seguir aquilo que lhes foi revelado. E se eles seguirem escrupulosamente o Taurat e o Injil, então isso vai lhes conduzir a aceitarem o último mensageiro. Se não aceitam o último mensageiro, então há deficiência com o próprio, quer dizer, na relação que eles têm com o Taurat e o Injil. Portanto, todo judeu, todo cristão, no dia que seguir fielmente a mensagem do Taurat, do Injil, e nós estamos a falar daquela mensagem original, não da mensagem deturpada. Se seguirem fielmente essa mensagem, então isso só pode lhes conduzir a aceitar um outro mensageiro. Até porque, mesmo esta Bíblia atual, o Taurat atual, a Bíblia atual, mesmo este, apesar dessas deturpações todas, pode lhes conduzir à verdade. Por quê? Estimados irmãos, depois daquela divisão que houve no seio do cristianismo, e muitos deles dividiram-se, a Igreja Ortodoxa Oriental separou-se da Igreja Católica Romana, depois desta cisão que houve no seio da Igreja, então a Igreja Ortodoxa Oriental manteve muitos daqueles cristãos que nos primeiros tempos foram conhecidos por cristãos unitaristas. São estes que seguiam a linha de orientação de Arius, que era um bispo de Alexandria. Eles eram unitaristas, não aceitavam a Trindade, eram mais próximos aos ensinamentos do Islã. São estes que, com a chegada do Islã, foram absorvidos pelo Islã. A maioria deles abraçaram o Islã, reconheceram a verdade sobre o Islã. Mas a Igreja Católica Romana seguiu uma outra linha completamente diferente. Então, mesmo esta a Bíblia atual, como dizíamos, tem lá alguns fragmentos que podem conduzir os judeus e cristãos à verdade. Mas a questão tem a ver com as interpretações que são feitas aos textos religiosos. Tem muito a ver com isso. Porque veja só que a questão, e nós devemos encontrar mais adiante, já para a semana, devemos ver isso, a questão da deidade de Jesus Cristo. O fato de se considerar Jesus Cristo como o próprio Allah. Baseando-se na Bíblia atual, não há fundamento nenhum que sustenta esta crença. Não há. Então, o que é que eles fazem? E é aqui onde eu queria chamar a atenção a muitos muçulmanos, principalmente aqueles que vão para a internet e por aí em diante. Usam o Corão para provar que Jesus Cristo é Deus. Há sites árabes, vem, usam o Corão, trazem versículos do Corão. Há um artigo que foi escrito dizendo que o Corão prova que Jesus Cristo era Deus. Só para trazer um dos exemplos. A palavra khalq, que é criação. Khalq usa-se apenas para Allah, porque Allah é quem cria. O ser humano não cria. E eles dizem, no conjunto de todos os profetas mencionados no Corão e no Karim, Jesus Cristo é o único que Allah subhanahu wa ta'ala atribuiu-lhe esta palavra khalq. وَإِذْ تَخْلُقُ مِنَ الطِّينِ كَهَيْئَةِ الطَّيْرِ فَتَنْفُخُ فِيهِ فَيَكُونُ طَيْرًا بِإِذْنِ اللَّهِ. Recorda-te de quando criavas imagem a partir do barro, imagem de uma ave, e sopravas e era um pássaro verdadeiro. Agora, um muçulmano que não está familiarizado com o seu Corão, como é que vai passar disso? Mas este tema nós ainda vamos desenvolver quando chegarmos já nos versículos mais adiante. Mas voltamos aqui para a questão em que eles, se não seguirem escrupulosamente o Taurat e o Injil e aquilo que lhes foi revelado, e seguindo isso, naturalmente, terão que reconhecer o último mensageiro de Allah, que é Muhammad, alayhi salatu wassalam, então eles não estão a seguir absolutamente nada. Allah não reconhece que eles têm uma religião que vem por parte de Allah.
pode ser qualquer coisa desta terra, menos uma religião revelada. Lastum ala. Portanto, o Nabi aqui é ordenado a confrontar eles com esta realidade, sem se preocupar com as consequências. E hoje o que é que está a acontecer? Se olharem para o mundo, há uma coisa que inventaram, o chamado diálogo interreligioso. O diálogo interreligioso, na sua essência, parece uma coisa boa, aparentemente parece uma coisa boa, mas na essência é o quê? É para evitar estes confrontos entre muçulmanos e cristãos, no sentido de não permitir que haja diálogo. Eles dizem assim, olha, não, vamos trabalhar naquilo que é comum, aquilo que nos une. Combate à criminalidade, a moralização da sociedade e tudo. Agora, questões teológicas, vamos deixar cada um ao seu lado. Entretanto, às escondidas, eles escrevem contra o Islã. Estimados irmãos, não estamos a inventar. Quem quiser, aqui na Eduardo Mondlane, aqui, há uma nova livraria que abriu. Vão entrar ali, vão encontrar livros que falam sobre o Islã, da história do Islã, escritos por pastores. Já podem imaginar que tipo de informação contém estes livros? Eu, pessoalmente, recebi uns livros que dão na escola. Histórias completamente deturpadas. E as nossas crianças consomem isso. Vão buscar o livro da oitava classe. Vão encontrar este veneno. Entretanto, estamos num estado laico. Mas neste estado laico, este veneno passou. Está a se ensinar nas escolas. E o que é que nós estamos a fazer? Daí que ensinam que jihad significa guerra santa. Quem foi que disse que jihad é guerra santa? Isso não existe no dicionário islâmico. Guerra santa é uma terminologia ocidental que veio da igreja, promoveu as cruzadas e por aí em diante. O islamo... A palavra jihad, nenhum muçulmano traduziu por guerra santa. Jihad é uma outra coisa que não tem nada a ver com aquilo. Então, são questões que nós hoje precisamos também aprofundar para não sermos apanhados de surpresa. Portanto, aqui o Nabi alaihissalam é ordenado a confrontar eles com esta realidade. E vejam uma coisa, dizer a verdade é uma coisa e proferir palavras obscenas é outra coisa completamente diferente. Nós não estamos autorizados a usarmos um vocabulário perverso quando estamos a dialogar com os outros, mas também não podemos ocultar a verdade, dizendo que, olha, não tem problemas, todos nós somos crentes, adoramos mesmo Deus, mas cada um à sua maneira. Isto não existe. Isto não existe. Nas famílias muçulmanas é comum uma nossa irmã, uma nossa filha, trazer um não-muçulmano. Ah, pai, eu quero casar com ele, conheci. Ah, mas nós aqui em casa não aceitamos senão um muçulmano. Ah, pronto, o que é que deve fazer? Ah, tem que se converter, senhor. Ah, mas eu não tem que se converter. Não quer se converter, então não há casamento. Ele quer casar. Naturalmente, vai, o que é preciso fazer? Não diga lá, ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ele também diz, ah, mashallah, ele abraçou o Islam, agora pode casar. Foi isso que Allah disse? Allah disse: "Wala tunkihu al-mushrikina hatta yu'minu." Não devem dar vossas filhas aos incrédulos até que creiam. Não disse hatta yuslimu, até que se tornem muçulmanos. Hatta yu'minu, iman. Iman. Depois, o mais agravante, o mais triste, é que, por um lado, obrigamos este homem a abraçar o Islã para casar com a nossa filha. Essa mesma nossa filha não tem nada de Islã. É uma tuga perdida em África. Agora, o que quer dizer, este homem que obrigamos a abraçar o Islã, o que é que vai encontrar nessa mulher que possa lhe incentivar a manter essa crença? Quer dizer, nós também temos que raciocinar. Então, são nossos problemas e precisamos encontrar soluções. Ya ahl al-kitab lastum ala shay'in hatta tuqimu at-tawrat wal-injila wama unzila ilaykum min rabbikum. Agora, Allah subhanahu wa ta'ala alerta o seu Nabi alayhi salatu wasalam. Diz: "Wa la yazidanna katiran minhum ma unzila ilayka min rabbik tughyanan wa kufra."
isto que te foi revelado por teu Senhor, naturalmente, por lhes confrontar com essa verdade, nem todos vão aceitar, mas a maioria deles vai, esta verdade vai fazer com que eles se tornem mais agressivos e mais idólatras. O que é que Allah está a nos dizer? Olha, você tem que confrontar eles com esta verdade, mas esta verdade vai criar mais, quer dizer, vai provocar neles reações negativas. Pode chegar até a violência. Então o que é que Allah diz? Fala ta'asa 'ala al-qawm al-kafirin. Não te deixes cair na tristeza por causa dos descrentes. Vejam, Allah não reconheceu aquilo que eles chamam de religião. Considerou eles incrédulos por causa dessas inovações que introduziram na sua religião. Entretanto, para Allah, não há um grupo melhor que o outro. Todos nós, muçulmanos, judeus, cristãos, ateus e por aí em diante, todos nós estamos em pé de igualdade perante este chamamento divino. Allah não olha para o rosto, não olha para o corpo, não olha para o estatuto social, não olha nada para isso. É por esta razão que diz: Inna alladhina amanu, aqueles que creram, os muçulmanos, walladhina hadu, e aqueles que dizem que são os judeus, wassabi'un, quem são wassabi'un? Os sabeus. Wassabi'un foi um grupo que existiu no passado, mesmo a Península Arábica também conheceu este grupo. Alguns deles eram chamados de eles diziam que seguiam a religião de Nabi Ibrahim. Não tinham uma religião específica, mas também tinham se afastado de adorar os ídolos. É por esta razão que o Quraysh depois confundia os muçulmanos com elementos deste grupo. É por essa razão que no início, nos primórdios do Islã, qualquer pessoa que abraçasse o Islã, eles chamavam-lhe de Sabi'u. Diziam que ele abraçou a doutrina destes sabeus. Mas são diferentes. Eles diziam que seguiam a doutrina de Nabi Ibrahim, mas como não conheciam a verdade sobre a religião escolhida por Allah, então eles continuavam a andar assim, não tinham uma religião específica. Entre eles encontramos um dos irmãos de Umar ibn Khattab, era desses. Até algumas fontes dizem que o Waraqat ibn Nawfal, o primo de Khadija, que foi a esposa do Nabi alaihi salatu wasalam, primeiramente era deste grupo, mas depois ele abraçou o cristianismo. Então havia este grupo. Então Allah está a dizer que aqueles que creram, os muçulmanos, os judeus, os sabeus, o an-nasara e os cristãos, man amana billahi wal yawmil akhir, aquele que crer em Allah e no dia do juízo final, wa amila salihan, e produzir ações piedosas, ações virtuosas, man amana billahi, a crença em Allah naturalmente deverá conduzir a crença ao último mensageiro. E isto é bom que fique claro. Porque podemos pensar que, bom, então significa que depois da chegada do Nabi a.s., mesmo um judeu ou cristão, basta crer em Allah e praticar boas ações, logo, imediatamente vai para o Jannat. Não, essa crença deve lhe conduzir, tem que ser através do Nabi Muhammad a.s., através da mensagem que ele trouxe. Então, todos aqueles que crerem, praticarem boas ações, fala khawfun alayhim wa lahum yahzanun. Então eles não terão motivos para serem presos do temor ou da tristeza. Então, estimados irmãos, estamos aqui perante esta realidade. Nós temos vizinhos, amigos, compatriotas que seguem outros livros. Nós, muçulmanos, temos esta missão de confrontar-lhes com esta realidade. É verdade, sabendo escolher as palavras, tudo isso, mas esta verdade não podemos ocultar, não podemos. As pessoas às vezes encontram semelhanças entre o Alcorão e a Bíblia e dizem, sabe, não há grande diferença ali, é tudo a mesma coisa, não há grande diferença.
Então, todos nós adoramos mesmo Deus, não sei o quê, e as pessoas caem nessa história. Mas como é que você vai adorar o mesmo Allah, você e o cristão? Allah que você adora, o que é que diz? Diz, وَمَا كَانَ رَبُّكَ نَسِيَّا. Teu Senhor não esquece. Agora, o da Bíblia esqueceu-se. Esqueceu-se quando destruiu a humanidade através do dilúvio. E ele não queria voltar a destruir mais. Mas como esqueceu, tinha que pôr algum sinal que lhe faz lembrar que, Senhor, cuidado, não volta a aniquilar a humanidade. Qual foi o sinal que ele colocou? Arco-íris. É mesmo, estamos a adorar o mesmo Deus? Não é? Allah que você adora, Ele diz que conhece todas as coisas, não há nada que passa despercebido do seu conhecimento. Agora, o da Bíblia não sabe tudo. Uma vez estava a passear pela brisa da tarde, o paraíso do Éden, e Adão e Eva, quando sentiram os passos dele, esconderam-se, porque descobriram que, depois de comerem a fruta, descobriram que afinal estavam sem roupa. E ele chama, Adão, Adão, onde é que tu estás? Não sabia onde é que estava Adão, a criatura dele. Como é que pode ser a mesma coisa? Portanto, nós temos que ter muito cuidado com essas palavras. Às vezes nós somos como esponja. Absorvemos tudo que vem e não analisamos. E foi à custa disso que passou aquela crença de que Allah está em todo lado. Ele próprio está a dizer que está no céu, sobre o seu trono. Não sabemos como é que está sobre o seu trono, mas sabemos que está lá. Porque ele é que diz, Ar-Rahman, al-Arsh istawa. Agora vem outros aqui e dizem que não, ele está em todo lugar. Como em todo lugar? É verdade que o seu conhecimento abrange todas as coisas. O seu controle abrange todas as coisas. Agora, ele está em todos os lugares. Estimados irmãos, casa de banho é lugar. Está lá. Mas é isso que nós ensinávamos nas nossas madraças, às nossas crianças. Encontramos livros, Allah está em todo lugar. Espera. São essas coisas, são esses venenos que passam. Então nós temos que ter muito cuidado. Estimados irmãos, nós vamos parar por aqui, inshallah, para continuarmos na próxima lição. Até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.